Papai Noel. Papai Noel pirata. Tesouros, Toquinho. É, tem a baía de Natal. Tem diamante, tem outra, tem as rubis, esmeralda. Tem. Cadê o ferro? Cadê o carvão? É de Natal. É de Natal? É. Só falta o ferro e o carvão. Olha o pirata de Leago. Esse pirata aí tem mais ouro, hein? Cheio de ouro. Dominou o mundo! Aqui, um cavalo! Um cavalinho! É burro! É um burro! E o Papai Noel tá chegando! O Papai Noel tá chegando! O Papai Noel tá chegando!
E galerinha, você não viu a foto do Papai Noel? Tchau, galerinha. Aqui, galerinha, clique aqui para assistir os próximos vídeos ou aqui embaixo para se inscrever no canal. Rala, galera, que o tempo tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tchau, galerinha. Não esqueça de joinha. Tchau.